Bom, esse filme Santuário, sempre quando eu reassisto ele, eu sempre me recordo de uma fase da minha vida onde eu cometia certas aventuras que eu não sei se hoje em dia eu teria a mesma coragem, né? Vou explicar mais ou menos o que acontecia. Eu tinha arrumado uma namorada graças ao falecido Orkut no ano 2009, e aí eu criei coragem no ano 2010 e fui conhecer pessoalmente essa moça. O nome dela é até Alessandra, cara. Então, o que eu fazia? Eu acordava às 3 da manhã, porque de ônibus, na época eu morava ainda no complexo do Alemão. Eu acordava às 3 da manhã para chegar até a rodoviária Novo Rio. Eu tinha que chegar antes das 6, né, cara? Porque são 6 horas de viagem, então eu pegava o ônibus para São Paulo às 6h10 para me chegar em São Paulo ao meio-dia do sábado. E a minha ideia é ir no sábado e voltar no domingo. Cara, então, enfim, eu saí de casa às 3 da manhã de um sábado, correndo o maior risco, cara, de ser assaltado, de acontecer coisa pior, né? E isso para ir para São Paulo para ver essa namorada. E sempre quando eu ia, a gente ia para um shopping que tem lá perto da rodoviária do Tietê, um shopping de. Quem mora em São Paulo deve conhecer esse shopping, né? O Shopping D fica perto da rodoviária do Tietê. Então, e o shopping é enorme, assim, entendeu? E sempre quando eu ia pra lá, a gente sempre assistia um filme. Tanto é que eu assisti Tropa de Elite 2, Santuário e outros filmes também, né? Enfim, cara, eu separei algumas curiosidades desse filme e vou contar para vocês agora, nesse vídeo aqui, tá bom? Se não for inscrito, se inscreva, deixe seu like. Santuário, que originalmente chama-se Sanctum, é um filme de ação e suspense lançado nos cinemas em 3D em 2011. Dirigido por Alistair Grierson e escrito por John Garvin e Andrew White. O filme é estrelado por Richard Roxburgh, Rhys Whitfield, Alex Parkson, Dan Wyler e Loan Gruford. Andrew White também produziu o filme ao lado do cineasta James Cameron como produtor executivo. Bem, galera, infelizmente o roteirista Andrew White faleceu no dia 4 de fevereiro de 2012 em um acidente de helicóptero próximo da cidade de Barrie, em Nova Gales do Sul, na Austrália, junto com o produtor de cinema americano Mike DeGuy. O filme foi lançado nos Estados Unidos em 4 de fevereiro de 2011 pela Universal Pictures, com críticas predominantemente mistas dos críticos, e arrecadou 108 milhões de dólares, e o filme teve um orçamento de 30 milhões de dólares. Ele também recebeu uma indicação ao prêmio AACTA de melhores efeitos visuais. A Universal Studios Home Entertainment lançou o filme Santuário em DVD, Blu-ray Disc e Blu-ray 3D em 7 de junho de 2011. Santuário foi inspirado pela experiência do co-roteirista do filme, Andrew White, com uma expedição de mergulho em uma caverna no ano de 1988 na Austrália, que resultou em 13 espeleólogos presos em um dos maiores sistemas de cavernas subaquáticas do mundo, em Nullarbor Prey. Depois que uma tempestade desmoronou a entrada da caverna. Este incidente foi documentado no filme Nullarbor Dreaming.
O cineasta James Cameron atuou como produtor executivo de Santuário. Embora o enredo do filme se passe na caverna Isaala, a maior parte do filme foi filmado na Austrália, na Golden Coast, Queensland. Santuário emprega técnicas de fotografia 3D que James Cameron desenvolveu para filmar Avatar. Todas as sequências subaquáticas ocorreram em um grande tanque de água no Village Roadshow Studios em Queensland. Cavernas reais também foram filmadas na região de mergulho em cavernas do sul da Austrália, ao redor do Monte Gambier. A mergulhadora e dublê Agnes Milouka, que trabalhou como dublê no filme, se afogou em uma dessas cavernas logo após o lançamento do filme, em 27 de fevereiro de 2011, quando ela ficou sem ar. Em semelhanças impressionantes com o roteiro do filme, ela também deixou seu tanque reserva para trás, para forçar o caminho através da restrição apertada. E, na verdade, é ela interpretando a cena de afogamento da personagem Judith. Santuário arrecadou 9 milhões e 200 mil dólares em seu primeiro fim de semana de estreia, ficando em segundo lugar atrás do filme Colega de Quarto. Em março de 2011, Santuário foi o décimo filme australiano de maior bilheteria internacional. O filme também arrecadou 3 milhões e 800 mil dólares nas bilheterias australianas. Richard Roxburgh disse que, apesar da segurança no set, ele temeu pela sua vida várias vezes durante as filmagens. A certa altura, Richard Roxburgh perguntou ao departamento de arte se eles poderiam aliviar a carga da mochila que ele tinha que carregar durante a maior parte do filme. Na manhã seguinte, a produção do filme o presenteou com o pacote de peso da mochila reduzido, dizendo-lhe que conseguiram tirar 2 quilos do peso total. Claro, eles não se incomodaram em fazer nada, mas Richard Roxburgh estava convencido de que sim, de que eles realmente tiraram 2 quilos da mochila. Loan Gruford realizou o seu próprio salto da base, que ele descreveu como sua parte favorita do filme. Loan Gruford foi o único membro do elenco a ser um mergulhador totalmente qualificado antes do filme começar a ser filmado. O diretor Alistair Grierson e o diretor de fotografia Julius Ollegren não tinham experiência com 3D antes de trabalhar neste filme. Assim, eles aprenderam a iluminar as cenas usando o espaço estereoscópico e manipular a câmera do zero. A Universal Pictures e a Relativity pagaram 12 milhões de dólares pelos direitos de distribuição internacional do filme. O diretor Alistair Grierson contraiu pneumonia durante as filmagens. John Garvin foi escolhido como co-roteirista por James Cameron e Andrew White, devido à sua considerável experiência como mergulhador talentoso. Além disso, John Garvin escreveu o papel do personagem Jim Sargento, pensando em si mesmo, esperando que o diretor Alistair Grierson o deixasse interpretá-lo.